Ainda em Rolândia, policiais da P2 prenderam um cidadão acusado de um homicídio. Ele teria matado uma pessoa em Arapongas, só que foi preso em Rolândia. Dois irmãos foram presos por policiais militares da P2, o serviço reservado no Jardim Novo Horizonte, na cidade de Rolândia. O Guilherme Daniel Tonoli, de 19 anos, e Antônio Luiz Tonoli, de 18. Os dois acusados de um homicídio que aconteceu na cidade de Arapongas. Os irmãos já são bastante conhecidos da polícia e possuem várias passagens por crimes na região. Após diligências do Serviço de Inteligência do 15º Batalhão, né, foi localizado esses dois indivíduos na Rua Dália, aqui no Jardim Novo Horizonte, né. Foi constatado que esses dois indivíduos, né, possuem mandados de prisão contra eles, né, pela comarca de Arapongas, né, porque por homicídio, né. Diante disso, os indivíduos foram abordados e presos. Os indivíduos são moradores aqui de Arapongas, né, de Arapongas não, de Rolândia, e já possuem passagens por roubo, tráfico, né, e agora tem essa situação do homicídio. As diligências que o pessoal efetua, né, seja P2, seja RPA, muitas vezes são baseados em denúncias. Isso ajuda muito a atuação da Polícia Militar, né? Isso também foi apreendido cerca de R$527, né? Quais indivíduos não souberam explicar onde, qual seria sido a origem desse dinheiro. Na correção foram os dois irmãos, né? Não foi um só não. Os dois irmãos acusados aí desse homicídio em Arapongas que acabaram sendo presos pela Polícia Militar da cidade de Rolândia, hein? Os dois perigosos que agora estão fora de circulação, felizmente, né?